Mas ele ficou conhecido no segundo episódio. O quê? O outro é do vómito, não é? Não, antes fosse um vómito. Aí vómito era... Foi lá o outro com a mangueira. Olha, ainda ontem... Ainda agora, deixa eu parar de falar com ele, que estava a ver com o filho. Ele já ouviu o episódio? Pá, não, espero que não. Eu recebi muito bom feedback dessa comparação, pá. Até porque ele é polícia. Okay. E ainda vais preso. Ainda vou preso. Não, mas é uma pessoa extraordinária. Por favor, não enviem o link do segundo episódio. Atenção, mas não foi só ele. Havia mais voluntários. Ou polícia Seródio. É Seródio? Ele chama-se Seródio? Não, mas vamos chamar Seródio. Ok. Efeitos de podcast. Havia mais pessoas disponíveis para ir lá limpar que não estão disponíveis para abrir uma folhinha de Excel e apontar os números. Claro que é limitada. Isto é assim. Tu tratas do milho. Sim. E levas-me os ovos a vender. E os lucros são divididos. 2/3 para ti e 2/3 para mim. Está bem? Exato.